Ei, teu cravido, fala aí, cara. Que hora você chega em casa? Fala pra mim, mano, por favor. A gente precisa saber, cara. Caraca, ele chega tardão em casa, né? O que ele faz na rua até essa hora? O Kid Bengala já vai. O Kid Bengala vai aonde, mano? Cadê o MBR? Kid Bengala vai cagar? Vai cagar uma bengala inteira, né? Ai, travou. Tem medo quando trava. Volta, eu já volto morto, aí é ruim. Ei, tomou. Ô, tô aprendendo, tô aprendendo. Bom, não tô ficando, mas tô aprendendo. Ah, demorei muito pra poder apertar o botão. Morri feio. Posso sim, cara. Mandou pedido de amizade? Manda ela pedir de amizade pra mim no Roblox, que enquanto isso eu vou abrindo o aplicativo do Roblox aqui no meu celular pra poder adiantar nós. Pega aí, vai mandando pedido lá que eu já vou botar pra poder abrir aqui, ó. Hip Travel. Hip Travel ganhou. Ó, já tô com o app do Roblox aqui aberto. A hora que você mandar o pedido aí, tu me avisa que eu só atualizo ali e te aceito. O maluco tomou ali, ó. Tu já jogou aqui na live comigo ou eu mesmo? Tomou! Ah, demorei muito para apertar o botão. O Joremal, meu amigo. É, porque ele falou que já seguia o canal. Então, cara, é arroba. Calma aí, aqui, ó. Arroba. Meguinha 05. É esse arroba aí, ó. Arroba Meguinha 05.
Tudo minúsculo, desse jeitinho que tá aí, ó. É porque essa conta, na verdade, eu tinha criado pro meu filho quando ele tinha 5 anos de idade. Ele não tinha 5 ainda, ele tinha 4, né? Mas como ele ia fazer 5, aí eu já botei 05. É porque eu lembro desse nick, mas pelo visto faz bastante tempo que você não vem jogar videogame aqui, né? Ah, a bola veio devagar demais. Que droga. Foi. Tá no não incomodar? Não, mano. Tá aberto pra todos. Não tá no não incomodar. Inclusive, por isso que eu sempre boto o meu link aí. Porque aí a pessoa pode até achar o meu perfil se o cara jogar pelo celular. Tem muita gente que chega aqui e joga pelo celular. Aí às vezes o cara não quer pedir amizade. Porque só quer jogar uma vez e depois nunca mais voltar. Aí eu deixo sempre o meu link para poder a pessoa conseguir encontrar o jogo que eu tô jogando e poder jogar junto, entendeu? O meu link é aberto para todo mundo. Por quê? Tu não tá achando ele não? Me manda teu nome aí então que eu vou te procurar. Aí o Stardiano. Ah, ele quer o nick do Xbox. Eu mando, pô. Eu pensei que era do Roblox que ele queria, eu não sabia. Calma aí, eu vou te procurar já já aí. Deixa eu morrer aqui. Contra alguém. Nenhum resultado encontrado. Complicado. Deixa eu digitar o meu aqui. Ou eu mesmo? Tenta esse daqui, ó. Tenta me achar aí, ó.
Tenta me achar aí, porque eu tô tentando te achar aqui, não aparece nenhum resultado encontrado. Tentei botar tudo minúsculo, tentei escrever tudo maiúsculo, tentei botar com hashtag, tentei botar sem o espaço entre o nome e o hashtag, colocar sem o espaço entre o nome e o número. Todas as vezes, todas as pesquisas deu como nenhum nome encontrado. Achou? Então manda aí, mané. Cadê? Adicionar amigo. Enviar, pronto. Convidar para o jogo. Convidar para o jogo. Pronto, tá aí. E você, teu craveiro? Fala aí pra mim, cara. Tá onde na rua? O que você tá fazendo que ainda não chegou em casa, cara? Tá comendo pizza, nem chamou os amigos, mano. Ih, tá maluco? Nunca fui famoso. E nem youtuber eu sou. Sou um cara que posto vídeo no meu canal do YouTube, cara. Mas YouTube eu não me considero, não. Assim como também quando falam pra mim, ah, criador de conteúdo, eu também nem me considero criador de conteúdo, eu só me considero um cara que joga videogame. O que eu posto lá é só momentos que acontecem aqui na live, que acontecem na minha jogatina, que eu acho interessante e resolvo participar daquilo. Ou então, por exemplo, se eu jogo algum jogo, alguma gameplay, a última campanha que eu fiz de gameplay foi do A Plague Tale Innocence. Aí eu pego e guardo lá no YouTube, corto tudo fracionadinho direitinho para poder botar lá no YouTube, porque, querendo ou não, é uma história, faz parte de alguma coisa que eu já fiz aqui antes. Que merda, bateram no carro da tua mãe, cara. Caraca, mas como é que foi isso aí, mano? Esses dias um menino aqui também, o teu craveiro. Foldinho, ele tava no carro com o pai dele, cara. Aí o sinal tava aberto no cruzamento, o pai dele passou. O caminhão que tinha perdido o freio veio, mano. Pegou o carro com tudo, mano. Ele falou assim: graças a Deus que a gente tá vivo, porque o caminhão não tinha freio, acabou avançando o sinal, pegou a gente em cheio. Caraca, muito perigoso isso, cara. Bora matar YouTube. Bora, cai pra dentro, meu irmão. Tenho medo, não. Caraca, foi no dia do teu aniversário, mano. Graças a Deus que você tá bem, cara. Se machucou no acidente, alguma coisa assim? Eu tive um acidente de carro violentíssimo há um tempo atrás. Há um tempo atrás, assim, né? Há uns 8 anos atrás, para ser mais exato. O acidente foi tão feio, teu craveiro. Que eu. O que que acontece? Eu. Eu.
aconteceu? Eu tava vindo numa pista que era mão dupla, ou seja, eu tava indo e tinha uma mão voltando. O táxi, ele saiu do cruzamento para poder entrar na pista de quem tava vindo. Então ele atravessou na frente do meu carro. Pra eu não bater no carro dele, eu joguei na contramão. Aí vinha um ônibus de frente. Eu tirei pra minha mão de volta. Só que aí eu perdi o controle do carro, mano. Aí nisso que eu perdi o controle do carro, tinha uma senhora com uma menina parada no sinal, esperando pro sinal fechar pra atravessar a rua. E eu, pra não pegar nelas, eu joguei o carro na direção do poste. A pancada que eu dei no poste foi tão forte que eu fiquei com hematoma preto, mano, do cinto de segurança em mim, assim, ó. Tá ligado? Marcado certinho aqui no peito e no abdômen. O negócio era um concentrado de sangue tão pisado que o negócio chegava a tá duro, tá ligado? Parecia até que era osso a parada. Levou meses para poder aquele hematoma dissipar de mim. Foi sinistrão, mano. Já viu aqueles filmes de guerra que quando explode uma bomba do lado do cara, o cara ficou com a cabeça assim meio perturbada, vendo correria, vendo tudo acontecer, o ouvido parece que fica meio tapado, aí eles dão uma sensação assim no filme? É igualzinho, vai por mim. Eu passei por isso nesse acidente de carro. Eu bati, fiquei meio zoado assim, vendo as pessoas correndo para tentar me ajudar e tudo mais, mas. É, fiquei o tempo todo meio devagar, meio assim, sem entender o que estava acontecendo, com o ouvido meio tapado. Aí quando a coisa voltou assim, tava o cara, você tá bem? Você tá bem? Você tá bem? Falei, tô, cara, tô bem. A primeira coisa que eu perguntei foi sobre a senhora e a menina. Eu falei, eu tô bem, mas e a senhora e a menina que tava no ponto de, no sinal? E a senhora e a menina que tava no sinal? Porque, pô, fiquei mais preocupado foi com elas, né, cara? E o cara mesmo do táxi que causou o acidente foi embora. Aí depois falaram pra mim, pô, tá vendo? Deu mole, você tinha que ter jogado o carro em cima do taxista. Pelo menos você ia tomar um prejuízo, mas o taxista ia tomar também. Eita! Morri! Não carregou rápido! Uma vez estava brincando, aí eu pulei. Fala, Kitboy, tudo bom, cara? Meu pé dobrou no ar. Eu caí em cima do bueiro. Caraca, que merda, hein? É, eu quebrei o meu joelho uma vez sem fazer nada. Meu joelho quebrou sozinho. Que pariu. Muito azar. Como é que você tá, Kitboy? Tá tudo tranquilo contigo, mano? Belezinha? E olha lá. Não deu tempo. Quando eu voltei com o braço ponto, eu já tava morto. É, o meu foi assim, cara. Eu tava indo pro cinema na época ver um filme chamado Titanic, era o dia da estreia no cinema. Então tava todo mundo querendo ir ver, tá ligado? Aí o pessoal que mora no Rio de Janeiro deve conhecer Madureira, né, Kitboy? E aí, Madureira, cara, eles sempre quebram o muro da linha do trem pra você conseguir atravessar de um lado pro outro de Madureira pela linha do trem. Aí eu fui fazer isso, né? Como todo mundo, fui passar. Caraca, mano, eu andando, sem sacanagem nenhuma, eu andando. O joelho foi quebrou. O osso do joelho quebrou, assim, tipo, foda-se, quebrei, tá ligado? Aí lógico, eu não senti o osso quebrando, mas quando eu fui botar o pé no chão, o que que aconteceu? A perna deu aquela bambeada, eu caí. Por quê? Porque quebrou em movimento, quebrou assim, do nada. Mó esculacho, cara. Coisas que só acontecem comigo. E aí, Kitboy, conta pra mim como é que foi teu dia, cara. Foi tudo bem com você? Aí, acabei indo ver a porra do filme, né? O joelho já tava desse tamanho no final do filme. Aí eu saí de lá, na época eu era novo, eu tinha plano de saúde, eu devia ter uns 13 anos de idade quando aconteceu esse fato.
coisa bem antiga, eu já tenho 37, né? Aí eu tinha plano de saúde, eu fui num centro de ortopedia que tinha ali do lado do shopping onde tinha o cinema. Foi a minha sorte. Aí eu cheguei lá, o cara falou, ah, vamos fazer raio-x dessa parada. Como é que foi isso daí? Eu contei essa história. Eu falei, não, quebrou assim, pá. Aí ele, vamos fazer o raio-x desse bagulho aí. Ele fez o raio-x, aí ele constataram lá que o encaixe do meu joelho tinha fraturado. Eu falei, porra, mas como essa porra, cara? Como... Eu não fiz nada, eu só tava andando, cara. Tá ligado? Você quase que ganhou. Foi eu que quase que perdi, tô zoando. Eu nem ligo pra ganhar, não, cara. Eu sei que eu sou romano, mas não é nem por isso que eu não ligo pra ganhar, não. Sabe por quê? Eu vou te explicar eu mesmo. Quando você entra nesse tipo de jogo daqui, seja no Roblox ou fora do Roblox, jogo de FPS, que depende do quadro a quadro, e você jogar contra alguém que, por exemplo, tem um Xbox Series S, você sabe que você vai perder, tá ligado? E olha que eu tô botando só o Xbox Series S. Hoje em dia já tem o PlayStation 5, tem o Xbox Series X, tem celulares que conseguem fazer mais de 60 frames, tá ligado? Então, assim, pra mim, cara, que só consigo 30 quadros, eu tenho certeza absoluta que eu vou perder. Então, eu nem me importo se eu vou ganhar ou não. Eu só quero entrar e me divertir, sacou? O professor te chamou de Picasso na aula, mas por quê? Porque você corrigiu ela em que sentido? Eu também sou, cara. Eu uso o One também. A minha voz tá falhada? A live tá falhada? Tá picotando hoje? E se estiver picotando, eu vou te dizer o motivo. É meu videogame que já tá tão velho, que já tá cansado, já tá pedindo arrego. Eu continuo fazendo live com ele só porque ao invés de comprar um videogame, eu vou me mudar pra outro país, tá ligado? E aí, Zork, beleza, cara? Como é que você tá? Que foi, Kitboy? Fala comigo, cara. Tá picotando, então? É o videogame que tá cansado, ele tá pedindo arrego já, cara. Ele tá muito velho, tá muito surrado. Pessoal mais antigo aí, tipo Kitboy MBR, já viu quantas vezes eu já fritei ele aqui em live jogando? Tinha live que o videogame desligava assim umas 10 vezes durante a live, tá ligado? Fervia, esquentava até não aguentar mais. Então ele já tá velhinho, já foi bem usado, tá ligado? Nunca deu defeito, nunca foi parar em conserto nem nada, não. Porque eu tinha desenhado algo e ela achou legal. Corrigir ela falando que Picasso não. Tá, eu não entendi a analogia de Picasso para bigodinho antes de ser reprovado. Você pode me explicar? E aí, Zor, como é que foi teu dia, cara? Me conta aí, mano. Fala comigo, Kitboy. O que você quer, cara? Kitboy é aleatório pra caramba. Mas assim, no futuro, sabe, eu mesmo. No futuro próximo, assim, porque a minha ideia é tá me mudando até o final do ano que vem para o Paraguai. A minha vontade era Portugal. Mas só que Portugal tá passando por uma crise imobiliária tão grande. Não é que é crise imobiliária de coisa, não. É crise imobiliária que tá faltando casa para o excesso de gente que tem lá, tá ligado? Tipo assim, tem tanta gente, mas tanta gente, mas tanta gente, que as pessoas estão alugando quarto por 800 euros, sendo que o salário lá é 700 euros. Só para tu ter ideia. Sacou? Então, assim, além de ter muita gente, tá faltando imóvel. Não dá pra eu ir pra lá levar mulher e filho pra poder passar por isso. Então, a princípio, eu mudei de ideia aqui. Nós vamos pro Paraguai. Caso no Portugal melhore um pouco futuramente, a gente vai para Portugal. Mas eu pretendo, assim que pisar no Paraguai, assim, em poucos meses, eu consigo juntar um dinheiro para poder comprar no mínimo, um CLS pra mim. Tá ligado? Porque o meu One, ele vai descansar.
Ele vai ficar no Brasil. Fizemos um bom uso dele, tá ligado? Ele vai descansar. Deus foi muito bom para mim. Ele funcionou na minha mão durante muito tempo sem me dar problema. Então ele merece um descansinho, merece uma aposentadoria. Cassino corretor de merda, por quê, cara? O que o corretor fez contigo? Uma vez eu tava fazendo o golpe do cassino no GTA. Que maneiro! O Xbox desligou. É, o meu desligava no Roblox, mano. Por isso que eu parei de jogar jogo de terror do Roblox. Porque o meu videogame não aguenta jogar jogos de terror do Roblox mais. É um ou outro, tipo um backroom eu ainda consigo entrar, tá ligado? Agora, esses The Mimic que eu entrava, The Rake, esses jogos assim, meu videogame não aguenta mais não. Pô, pra tu ter ideia, cara, a gente tá tendo sorte de jogar Tower Hero e não desligar, porque meu videogame desligava direto jogando Tower Hero. Antigamente era um jogo que muita gente pedia para jogar comigo aqui na live. Às vezes eu entrava no Tower Hero, eu tinha que ficar 1 hora jogando Tower Hero, 1 hora e meia. Que aí só cabe 4 pessoas, então eu jogava eu e mais três, aí depois eu e mais três que não tinha entrado, aí depois eu e mais três que não tinha entrado, e assim sucessivamente até. Entendeu? É, consegui jogar com todo mundo da live. Porque a live aqui, há algum tempo atrás, ela era bem cheia. Ela não era uma live vazia igual é hoje. Mas aquela parada, eu não reclamo não. Tá aqui quem tem que estar tá aqui, quem não tá aqui não tinha que estar tá aqui mesmo. Ai, essa bolada foi forte, hein? É um Tower Defense 5, T-Boy, mas o nome é Tower Hero. É porque tem vários tipos de Tower Defense. Tem agora um novo de SCP. Tem um outro lá de militar. Que tu, em vez de tu botar bonequinhos com poderzinho, tu bota os militarzinhos dando tiro de pistola, fuzil, bazuca, tá ligado? Sniper, essas porra assim, sacou? Tem vários tipos desses aí. Nem entrei no Farmland de hoje. A gente entra daqui a pouco, cara. A gente vai lá jogar naquela bagulho lá, naquela bagaça, mano. É, a bazuca é meu pau na tua nuca, esse daí mesmo, viado. Porra. Bazucão, meu pau na tua mão. Bazuqueta, meu pau no seu brioco que se abre quando vê minha chapeleta. Porra, pegou, sentiu forte, né? Mó preguiça. Fica não, cara. Faz parte da vida. Preguiça não é de Jesus, não. Tô sentindo nada, cara. Sei que esse grelhinho aí. Bananão, meu pau na tua furita. Minhoco. E aí, T-Boy, fez alguma atualização nos jogos aí teus pra poder a gente ver, cara? Tem que começar a comprar poderzinho também, tem que juntar dinheiro pra comprar poderzinho. Ah, demorei demais pra apertar o botãozinho. Tô a 5 minutos de casa. É, porra, os caras vêm esquisito. E aí, Drelzitinho, meu gostoso, como é que você tá, cara? Tranquilidade? Vem em busca da sua mamada noturna, cara.
Imagina tu acordar e ver um Smurf careca, comendo fruta amarela, com um carrucho mole na tua frente. Eu ia ficar muito puto, cara. Eu ia ficar muito puto. Esse negócio de ficar fazendo miserinha de piroca pra mim, eu não ia aceitar essa porra, não. Como é que o cara vem e fica, porra, comendo fruta na minha frente de pau murcho, não? Ficar de palmolescência, porra nenhuma, mano. Não ia aceitar isso de jeito nenhum. Comigo não tem essa porra de palmolescência, não, meu irmão. Tem que ficar durão, mano. Não ficar durão não tem graça, não. Porra, é essa? Que absurdo. Você meter uma sacada no rabo dele, eu não duvido, não, hein, velho. Porra, a Renatinha é sinistra, né? Renatinha, ela tem uma mente bem poluidinha. Mas ela é gente boa pra caramba, ela é mó amorzinho. Mas ela tem uma cabeça mais pior de ruim do que a de vocês, cara. Vocês meninos, eu acho que vocês pensam besteira, vocês não conhecem Renatinha. O Zork, é que tu não pegou, ano passado, ela tomou um castigo severo lá na família dela, porque ela tava desenhando, cara. Porque a Renatinha é boa de desenhar, ela sabe desenhar. Ela tava desenhando os bonequinhos pelados, comendo os bonequinhos, as bonequinhas, mano, e vendendo na escola, ganhando dinheiro com essa porra. Aí tu imagina, a mamãe de um coleguinha falou que porra é essa de desenhozinho aqui de menina com as peitiolas de fora, com o menininho botando na Maria Mole, na menininha. Ah, comprei da Renatinha. Aí já viu, a reclamação chegou no pai da mãe dela, fudeu. Se eu acho que a tua foice é top, pô, maneira, cara, eu não tinha reparado, não. É maneira, sim, é maneira, maneira. E aí, Renata, chegou na hora que eu tava falando de tu, tava contando teus segredos. Eu ia falar teus maiores segredos, mas esse não é dos maiores, não. Esse só faz parte dos teus segredos. Como é que você tá, mamô? Fala pra mim, tá tudo tranquilo contigo? Tava aqui comentando pros meninos de que a mente deles é limpa perto da sua, que você tem uma mente terrível. Ai! Se meu pai é padeiro, porque você queria pegar no baguetão dele. Pô, cara, devia ser, mano. Mas só que ele já morreu. Não vai dar pra pegar no baguetão dele mais, não. Porque é bom comer aleijado, porque depois que você comeu o cu dele, ele não pode sair correndo atrás de tu, pô. É por isso que é bom comer aleijado. A bola bateu em mim. Eu tava lendo o chat, cara. Eu tava lendo o chat, a bola bateu em mim, cara. Isso é mó covardia, mano. É easy, pô. É facinho, BR. Ah, ele não pode fugir. É igual a mudinha, né? Não vai contar nunca nada pra ninguém. Só gosto de comer cacto.
Renatinha assiste, fácil. Renatinha assiste. Eu vou te falar, ela não dorme, cara. Tem um canal que ela é moderadora aí, que o cara faz live aí por volta de 2 da manhã, vai até as 4, 5 da manhã. Renatinha não dorme, mano. Dormiu pela primeira vez na aula, Renatinha? Ah, travou, cara. Na moral, travou. Não deu nem tempo de eu me defender. Lagou o jogo na hora. Pô, esculacho. Tem que ter um anti-lag nisso aqui. E foi bom pra você, Renatinha, dormir na aula? Eu nunca dormi na aula, eu nunca consegui, cara. Tinha dia que eu tava cansado, cara, mas eu nunca conseguia. Porra, a escola é bonzão, né, amor? Escola é bonzão, né? Pô, se eu pudesse, eu tava na escola até hoje, cara. É muito maneiro, cara. E tem gente que gosta de faltar. Eu aproveitei. Você sabe que eu aproveitei, né, amor? Eu virei até PhD em primeiro ano do segundo grau pra não sair da escola. Isso aí, Renatinho, tem que bater palma também. Todo mundo bate palma, todo mundo bate palma. Se todo mundo bater pé, tem que bater pé, cara. Tá on, Teuzinho? Eu vi, mano. Tô vendo o Drauzitinho. Maneira, mas eu acho que foi isso mais da hora. Parece até Thundercat Hold fogo isso aqui, pô. O olho de Tandera. Mas é bonita. É maneira, mas a foi isso eu achei mais da hora. Sim! Porra, vamos lá pro Tower Defense então, brother. Sente a minha baga. É, o Zork tá estudando anatomia humana, né, Renatinha? Tá mandando, porra. Tá mandando nude pro cara, porra. Vamos lá. Galera, eu tô trocando aqui.